É ali, não é? Sim. Tira-lhe o cena. Tem mais 2 kg. Não vê onde queres ter. Tem, tem. Que besta, mano. Tem, tem. Se não tiver, está lá muito perto. Queres o alicate? Está aqui. Que lindo. Um dia desse tem de tirar um assim também. Não é meu, é? Deixa-me tirar. Capaz tem mais 2 kg. Espera aí. Quando tiver disso. Deixa. Dois. Tu diz? Dois e? Dois. Foda-se. Dois. 2,9. 2,8. 2,8. 2,7. É tentar mexer. Tem 2 kg? É. 2 a 2 e 100. Lindo, pois. Tira aí uma foto. Tira aí o telemóvel dele. Rodas. Câmara. Ação. Ação. Eu estou a filmar, não preciso tirar a foto. Tira-me. O que eu estou a dizer? Tira-me assim. Assim, já. Não me fizemos outra vez. Ai do. Sim, vai. Roda-te, roda-te. Mais perto. Bem para a luz. Bem para a luz, mais para a frente, mais para a frente. Sinto-se bem a cara, abaixa um bocadinho, isso. Agora tira-se aqui, tira lá. Põe-te em posição. Está a filmar? Está, está. Está a filmar? Está. Isso é uma telemóvel. Mete-me uma telemóvel. Estou a carregar para a crer. Já viste? Está. Não te vejo. É? Não te vejo. Como é que desce cá? Ui, não cai. Só põe o coito aí do lado. Pronto, está do lado. É desse filme. Solta para este lado. Faz o zoom. Pode apanhar? Estou. Passava 2 kg. Passa um bocadinho.